Lá vão eles, de casa em casa, em busca de focos de dengue. Os 27 agentes de endemias de formiga atendem os 80 bairros da cidade, mais a zona rural. E na maioria dos imóveis, as larvas são encontradas em locais simples, de fácil acesso para limpeza. Pessoas que acumulam recipientes que param água, tambores, pneus, bebedouros de animais e terrenos baldios, mas os focos principais são dentro das residências. Os agentes visitam as casas de 8 horas da manhã às 3 horas da tarde e estão sempre uniformizados. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, alguns moradores dificultam o trabalho da equipe. Nós passamos fazendo as visitas domiciliares de 2 em 2 meses, então todas as vezes que nós fazemos o nosso trabalho, nós nos apresentamos para que o morador tenha segurança em nos receber dentro da sua residência. E aqui no Maringá, nós somos, né, como eu já disse, bem recebidos, só que existem alguns bairros em Formigas que as pessoas ainda têm essa resistência em nos receber. Seu Osmar faz questão de liberar a entrada dos agentes de endemias e diz que fica atento às orientações. É, isso é importante. A água que tiver bem tampadinha, a caixa d'água, tudo bem arrumado. A dengue causa manchas vermelhas pelo corpo, febre alta, dor muscular e de cabeça. Primeiramente, a gente, né, dá continuidade às ações que é preconizada pelo Programa Nacional de Controle da Dengue, que são as visitas domiciliares, monitoramento de ponto estratégico e bloqueio de transmissão. Relacionados com essas ações, o setor realiza as ações complementares, né, que são os mutirões de limpeza, ações educativas, nas escolas, nas empresas, como palestras, teatros, gincanas e brincadeiras. No ano passado, Formiga teve 7 casos confirmados de dengue e 5 de chikungunya. Neste ano, até agora, são 35 confirmações de dengue, um caso positivo de zika e 77 registros suspeitos de chikungunya aguardam resultado. O atual Lira, levantamento do índice rápido do Aedes aegypti, realizado em junho deste ano aqui em Formiga, apontou infestação de 1,3%, quando o preconizado pelo Ministério da Saúde é de até 1%. O número já caiu bastante na comparação com janeiro deste ano, quando o Lira, realizado aqui na cidade, apontou infestação de 6,8%. Mesmo com esta redução, os cuidados precisam ser mantidos. Por mais que o índice baixou bastante, isso não quer dizer que a gente está livre de ter problema com as doenças. Né? Então a gente ainda precisa da colaboração da população, né? Porque como o Lira ainda deu um pouco alto, né? Que era para ter dado um pouco mais baixo, pela questão do frio, né? De não estar chovendo, então tudo indica que ainda os moradores ainda estão mantendo focos dentro de suas casas.